Oi pessoal, Polis aqui. No vídeo de hoje vim apresentar para vocês esse sobrado. Já imaginou receber sua família e seus amigos nesse ambiente super moderno e aconchegante? Localizado no bairro Olímpico, em São Caetano do Sul, a poucos metros da Avenida Tijuco Sul e do Estádio Municipal Anacleto Campanella. Com 6 vagas de garagem, 5 dormitórios e 3 suítes. O imóvel do tamanho do seu sonho. E aí, gostou? Entre em contato conosco. Nossos profissionais estão prontos para te atender. Beijinhos da Polis!